também um regimento de infantaria lá no Colégio Dom Bosco. Eles faziam treinamento diário aqui. E tinha muito leite. Eles produziam muito leite, faziam manteiga, faziam queijo. Os figurões da de Ouro Preto também constantemente queriam vir aqui tomar esse leite, né? Ah, vamos ao leite. Vamos ao leite. Vamos tomar leite. Então por isso foi chamado Santo Antônio do Leite. Isso é uma das versões, né? O avião estava passando aqui e estava caindo, né? Quando o cara passou em frente à torre da igreja, pediu o Santo Antônio que salvasse ele e ele conseguiu aterrissar aqui no campo de futebol e o pessoal não morreu. Ele fez uma promessa de dar um relógio para a igreja e deu um relógio para a igreja. A gente tem um conjunto assim, de pousados muito, muito grande, tem hotel. E geograficamente é espetacular, 70 quilômetros de Belo Horizonte, 20 quilômetros de uma cidade histórica como Ouro Preto, perfeito, uma região muito bonita. O que eu tenho aqui exatamente é não ter nada, é a paz, entendeu? Você anda na rua, você cumprimenta todo mundo se conhece, essa coisa de povoado pequeno que é bem gostoso.